Já que a noite vai chegando, me aconchego em teu coração. Ó Senhora branca e pura, faz eternizar minha visão. Teu olhar doce e penetrante parece falar com o meu. Ao olhar-te ardo em desejo, difundir-me eternamente em ti. Tudo em ti respira majestade, esplendor, rainha incomparável. Bela, branca, imaculada, de cristal, florida, fresca, nova e celeste. És uma expressão de amor que não se pode exprimir com as letras do alfabeto. Tua suavidade, Senhora, faz-me querer voar para ti. O meu coração ao teu, quero, ó Virgem, para sempre unir-se. Tudo em ti respira majestade, esplendor, rainha incomparável. Bela, branca, imaculada, de cristal, florida, fresca, nova e celeste. És uma expressão de amor que não se pode exprimir com as letras do alfabeto. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo e sua mãe, a Virgem Maria Santíssima. Sempre sejam louvados. Boa noite a você, querido irmão, querida irmã, que nos acompanha nesse momento, que reza conosco nesse momento, aqui no nosso Rosário de Maria, juntos para suplicarmos a nosso Senhor, a Nossa Senhora, todas as graças, todas as bênçãos do céu para nós, pedindo assim que a Rainha dos Céus, a Senhora da Paz, aquela que é a mãe do Príncipe da Paz, venha nos trazer a sua paz, nos trazer todas as suas graças. E nesse mês em especial de outubro, em que vamos celebrar Nossa Senhora do Santíssimo Rosário, suplicando aí a Nossa Mãe do Céu, que venha derramando todas as suas graças sobre nós, todas as suas bênçãos sobre nós, através do Santíssimo Rosário. E se nós temos essa santa devoção de recitar o Santo Texto todos os dias, de amar a Nossa Senhora através do Santo Texto todos os dias, vamos então fazer um propósito esse mês de outubro. Estamos iniciando aí o mês de outubro, para que esse mês de outubro possamos rezar o Santo Rosário todos os dias. O Santo Rosário é constituído de 4 terços. Se não me engano, no ano 2000, o Santo Padre São João Paulo II acrescentou os mistérios luminosos. Mas se você, no seu dia a dia, no decorrer do transcurso do seu dia, não for possível recitar os 4 terços, vamos rezar os 3 terços, que é o Rosário Antigo. Os 3 terços mistérios gozosos, dolorosos e gloriosos. E fazer esse, firmar esse propósito esse mês para juntos recitarmos o Santo Rosário. Você aí na sua casa, no seu local de trabalho, ou onde você está na rua dirigindo, e nós aqui, unidos em oração. E claro, alegrando a Nossa Mãe do Céu, alegrando a Nossa Senhora, por recitarmos essa tão bela oração, essa tão simples oração, mas que é tão querida de Nossa Senhora, mas que é tão querida ao coração de Nossa Senhora. E como nós fazemos aqui inicialmente no nosso programa, pegamos uma mensagem que vai servir de base para o nosso programa, para nos ajudar a rezar melhor, para dispor melhor o nosso coração para a oração. Vamos ouvir aqui o que Nossa Senhora fala nas mensagens de Medjugorje com relação ao Santo Rosário. A mensagem 122, Nossa Senhora fala o seguinte: hoje eu os convido a começar a recitar o Rosário com viva fé. Vejamos bem, meus irmãos. Hoje eu os convido a começar a recitar o Rosário com viva fé. Assim eu poderei ajudá-los. Vocês, queridos filhos,
desejam receber graças, mas não rezam. Eu não posso ajudá-los, dado que vocês não querem mover-se. Queridos filhos, convido-os a rezar o rosário. O rosário seja para vocês um compromisso a ser assumido com alegria. Dessa forma, compreenderão porque estou assim por tanto tempo com vocês. Desejo ensiná-los a rezar. Vou repetir aqui esse finalzinho, esse último parágrafo, em que Nossa Senhora nos dá uma santa chamada de atenção. Queridos filhos, convido-os a rezar o rosário. O rosário seja para vocês um compromisso a ser cumprido com alegria. Dessa forma, compreenderão porque estou assim por tanto tempo com vocês. Desejo ensiná-los a rezar. Então, como dissemos bem no início, vamos fazer esse compromisso com Nossa Senhora. Não porque algum irmão, eu ou outra irmã fala aqui ou sugere, mas vamos fazer, firmar mesmo com Nossa Senhora. Se já fazemos o nosso rosário diário, ô glória a Deus, bendito seja Deus, por sermos fiéis a esta piedosa, a esta santa devoção à Nossa Mãe do Céu. E perseveremos, porque ela nos diz aqui, desejo ensiná-los a rezar e compreenderão quem reza, porque Nossa Senhora tanto nos ama e há tanto tempo aparece em Medjugorje, assim ela nos promete aqui. E se ainda não temos esse hábito santo, esse costume santo de rezar o Santo Rosário todos os dias, vamos firmar esse propósito. Mãe do Céu, eu quero hoje, 3 de outubro, quero firmar, cumprir com a Senhora, para com a Senhora, esse firme propósito que hoje faço. Esse propósito que hoje me coloco aqui diante do céu e da terra, diante da Senhora, de fazer o rosário, rezar, recitar o rosário todos os dias, com piedosa devoção, com carinho, com amor, com dedicação, mesmo que pode ter dias em que eu vou rezar de um modo mais apressado ou mais preocupado, porque afinal de contas são 4 terços diários, mas Nossa Senhora vai ver nossa intenção, Nossa Senhora vai ver a nossa retidão de coração. E como ela diz aqui, rezar com alegria, esse compromisso a ser cumprido e nós rezando com alegria. Então, pode acontecer de ter vezes que eu possa rezar o meu terço para cumprir o meu rosário mais apressado ou não tão bem meditado como eu queria que o tempo ali me desse, digamos assim, um tempo a mais, ou o meu tempo se alargasse um pouco a mais para que eu meditasse melhor. Mas no momento pode acontecer que eu não tenha tempo de meditar tão bem, de contemplar tão bem, mas Nossa Senhora vai ver nossa intenção, Nossa Senhora vai ver a nossa retidão de coração, Nossa Senhora vai ver a nossa boa intenção em oferecer para ela essas rosas, essas lindas rosas que ela, como boa e amorosa mãe que é, que nos ama, que quer o nosso bem, que se preocupa particularmente com a nossa salvação, ela vai acolher, sem sombra de dúvida, acolher a nossa oração, acolher a nossa recitação, acolher o nosso rosário com toda a alegria, como uma mãe que recebe do seu filhinho aquele mais simples presente, às vezes algo tão banal, uma folhinha com um desenhozinho, digamos assim, que o filhinho rabisca ali e entrega à mãe, e a mãe toda satisfeita, toda feliz, acolhe o papel com aquele rabisco do seu filho e o agradece, o beija. Assim Nossa Senhora faz conosco também. Muitas vezes quereríamos ofertar a Nossa Senhora o melhor, a melhor adoração, o melhor rosário, a melhor meditação, meditar bem direitinho, tudo bem contemplado, tudo bem feito ali na nossa meditação dos sagrados mistérios do rosário, mas às vezes não é possível, mas às vezes o nosso tempo não é possível. Então aquilo que eu pude fazer, mãe, foi isso aqui. Mãe, é este aqui o que eu tenho hoje, é isto aqui o que eu tenho hoje. E sem nenhuma dúvida, ela acolherá, ela receberá, ela nos amará e mais ainda, nos abençoará. Com a sua graça, com o seu carinho maternal, com a sua presença, com a sua proteção e particularmente,
nos conduzindo aí rumo a Jesus, o seu Filho, que é a nossa meta, que é o nosso foco, que é onde nós devemos chegar. E com Nossa Senhora, certamente chegaremos, sem nenhuma dúvida, porque ela é a seta que nos aponta, ela é a ponte que nos leva. Ela é, como dizem os grandes espirituais, os grandes santos, o aqueduto, o canal por onde passa a água divina, a graça de Deus, e chega até nós. Então, vamos, como filhos do Santíssimo Rosário, fazer esse propósito hoje e, mais ainda, dentro do nosso rosário, pedir por nós mesmos, pela nossa cura espiritual, a cura das nossas feridas interiores, das nossas mazelas particulares mesmo, também pelos nossos, os nossos entes queridos, tantas e tantas intenções nós podemos colocar no nosso rosário diário, a Santa Igreja, o Santo Padre, os sacerdotes, as crianças, os jovens, os ateus, tantas e os doentes, marginalizados, enfim. Ou seja, nós fazemos a nossa intercessão na recitação do nosso rosário e pedindo assim a Nossa Senhora que nos auxilie, a Nossa Senhora que nos proteja, que nos conceda a graça da santa perseverança, que nos conceda a graça de não desanimarmos, que nos conceda a graça de caminharmos todos os dias, como ela mesma diz na mensagem, cumprindo com esse compromisso com alegria de filho de Deus, com alegria de filha de Deus, sabendo que eu tenho uma mãe que cuida de mim, eu tenho uma mãe que vela por mim, eu tenho uma mãe que me abraça, eu tenho uma mãe que me ama, eu tenho uma mãe que se preocupa comigo. Mesmo até às vezes pode acontecer que eu não esteja lembrando de algo, que eu não esteja me preocupando com algo que por si é importante, mas vem a lembrança na minha mente. Mas ela, como boa e amorosa mãe que é, me faz lembrar, me faz pensar naquilo e me dá todas as graças, todas as condições para que eu possa realizar, para que eu possa cumprir, para que eu possa chegar à minha meta ou ao meu propósito que eu firmei. Então, pedindo assim a Nossa Senhora, a nossa Mãe do Céu, a nossa querida Mãe, a nossa Mãezinha, Rainha da Paz, Rainha do Santíssimo Rosário, vamos assim suplicar, vamos assim rezar pedindo a ela, como diz São Bernardo naquela oração tão bonita, como ele diz, nenhum pecador que recorre à Nossa Mãe, que recorre à Nossa Senhora, fica sem recompensa. Nenhum pecador que recorre a ela fica sem a sua assistência, fica sem o seu carinho, fica sem o seu auxílio maternal. Pois, como diz na ladainha de Nossa Senhora, ela é o refúgio dos pecadores, a consolação dos aflitos. Ela é aquela que nos assiste, que nos ama, que nos protege, que roga e vela por todos nós, junto ao seu Filho, Jesus nosso Senhor. E assim nós vos pedimos, Mãe, ó Imaculada Conceição, Virgem Maria, minha Mãe, e vá daí da sua casa, do lugar onde você está, aí, onde, do jeito que você está, feche seus olhos, pense em Nossa Senhora, pense no céu. Irmão, para mim é melhor pensar em algo natural, na praia, em um jardim, fique à vontade, contanto que você traga o seu pensamento, um pensamento santo, um pensamento que lhe motive e que lhe leve para Deus, um pensamento que lhe faça lembrar de Deus, para que assim, nessa nossa oração, nesse nosso momento inicial em que dispomos o nosso coração para recitarmos o nosso Santo Terço, e assim possamos fazê-lo com todo amor, com todo carinho, com toda dedicação à Nossa Mãe do Céu. E assim, Nossa Mãe, Virgem Maria, nós vos suplicamos, nós vos pedimos, vive em mim, ó Mãe, age em mim, age no nosso ser, fala em mim e através de mim, fala em mim e através de mim. Pensa os teus pensamentos na minha mente. Pensa os teus pensamentos na minha mente. Quantas vezes nós pensamos, de quantos modos e maneiras nós pensamos pensamentos ruins. Passa tantos pensamentos ruins, maus mesmo, tentações na nossa mente.
um assalto de pensamentos na nossa mente nos acontece tantas vezes, em que nos põe em confusão, sem saber o que é de Deus, o que é nosso, e vira uma confusão total na nossa mente, na nossa cabeça, e que fica até difícil de eu colocar meu pensamento, equilibrar o meu pensamento ou o meu raciocínio naquilo que é o certo. Tal é a confusão na nossa mente. E nós estamos pedindo para que Nossa Senhora pense com os pensamentos dela na nossa mente. Traga às nossas mentes pensamentos santos, inspirações santas, inspirações divinas, que nos nossos momentos difíceis, nos nossos momentos em que somos visitados por tentações, por pensamentos mil que nos debilitam, que nos põem para baixo, que nos põem em depressão espiritual, que nos levam a pensar o que é ruim, até mesmo a pensar em acabar com a nossa existência humana, que nesse momento Nossa Senhora venha, e não tão somente nesse momento, mas em todos os momentos, ela venha e nos socorra, ela venha e nos assista, ela venha e pense os seus pensamentos santos, que são imaculados na nossa mente. E continuando, ama através do meu coração, ama através do meu coração, dá-me os teus sentimentos e disposições. Dá-me os teus sentimentos e disposições. Quantas vezes estamos tão carregados por tantos sentimentos, arrastados por tantos sentimentos vãos, por tantas disposições que não são de Deus e nem para Deus? Quantas vezes o nosso coração está pesaroso por tanto pensamento vão, tanto pensamento vil, tanto sentimento ruim que não nos levam para Deus? Dá-me os teus sentimentos e disposições. Ensina-me a seguir Jesus. Ensina-me a seguir Jesus. Ilumina e alarga os meus pensamentos. Ilumina e alarga os meus pensamentos. As trevas dos nossos pensamentos. As escuridões dos nossos pensamentos. Aquilo que obscurece. Aquilo que traz trevas em meus pensamentos e que me bloqueia de ver a graça de Deus, de ver a ação de Deus, o sinal de Deus na minha vida e mais ainda, de ver a obra-prima que sou, que somos nas mãos de Deus, nas mãos do Senhor, como diz a palavra de Deus. Ele é o oleiro, nós somos apenas o barro ou o barrinho nas mãos do sagrado oleiro. Ilumina e alarga os meus pensamentos. Corrige o meu comportamento. Corrige o meu comportamento. O salmista diz assim: muitas vezes, Senhor, me comportei como animal. Muitas vezes me comportei como animal. Com gestos, palavras animalescas. Mas, irmão, animalescas, sim. Muitas vezes o meu falar, o meu gesto, o meu comportamento se compara a de um animal, ou seja, eu não tenho a inspiração divina, ou quem ainda não se pegou em tal ou tal situação difícil, você se fazendo, eu fazendo, ou outro fazendo comigo, em que eu posso dizer, puxa, como o meu comportamento foi horrível nesse momento, como eu me comportei mal, ou então, do contrário, como tal ou tal pessoa agiu tão mal para comigo. Achei que teve um comportamento parecendo de um animal para minha pessoa. Então nós pedimos aqui, corrige, Mãe, o meu comportamento. Possui a minha alma. Assume a minha inteira personalidade e vida, substituindo-a com a tua. Inclina-me à adoração e à ação de graças contínuas. Inclina, Mãe, o nosso coração, a nossa vida, a adoração, a oração, a ação de graças. Muitas vezes, também nós temos o nosso coração endurecido. O nosso coração fica endurecido às coisas celestes, fica endurecido à ação de Deus. Mas o Espírito Santo é aquele que enverga o que é rígido, é aquele que quebra o que é duro, é aquele que sana
o que está ferido. É Ele quem faz, é Ele quem age, é Ele quem nos dá a inclinação. Se não temos a inclinação para a adoração, para as leituras sagradas, para a ação de graças, se eu me pego a murmurar, a lamentar, se faz chuva, se faz sol, se o dia está assim, com o sol brilhando, está com o sol obscurecido, para mim é todos os modos é de reclamação. Então é o Senhor quem nos dá essa graça, essa inclinação. Ou seja, Ele me inclina a orar, a agradecer, a louvar. Abre e dispõe o meu coração para as coisas santas, para o que é sagrado. Inclina o meu coração à adoração e à ação de graças contínuas. Reza em mim e através de mim. Reza em mim e através de mim. Faze-me viver em ti e guarda-me sempre nesta união. Faze-me viver em ti, ó Mãe, no teu coração, dentro do jardim florido do teu coração, e sempre me conserva nessa união divina, nessa união de amor, nessa união filial de mãe e filho, de filho e mãe, nessa união em que só o Espírito Santo pode nos conceder, só o Espírito Santo pode nos abrir a essa graça. E mais ainda te suplicamos, Mãe, abraça-nos. Abraça-nos com o teu carinho, com o teu abraço maternal, curando as nossas carências, curando as nossas feridas, nos dando santa inclinação às coisas sagradas, às inspirações santas, inclinando o nosso coração à leitura da palavra de Deus, à adoração, à santa missa, à recitação do Santo Rosário. E assim, ó Mãe, que nós possamos ser sinal e canal da graça de Deus para outros. Que nós possamos, ó Mãe, sermos verdadeiramente presença Tua para os outros. Presença Tua para os outros, assim como foste para Santa Isabel. Assim que soube que ela estava grávida, pelo Santo Anjo, pelo Santo Arcanjo, foste imediatamente servi-la. Que assim nós possamos sermos presença Tua, presença de paz, presença de amor, presença de serviço, presença de caridade, presença de acolhimento, de aceitação para o outro. Especialmente, ó Mãe, se o outro me custa, se o outro me causa tanto pesar, se o outro exercita tanto a minha paciência, se o outro é tão difícil em amar, em suportar, em acolher. Dá-nos a graça, inclina o nosso coração, a graça divina, a graça de Deus, inclina o nosso coração, a ação de graças contínua, para que possamos ser um louvor de glória, um agradecimento contínuo a nosso Senhor, todos os dias, desde o nascer ao pôr do sol, agradecendo a nosso Senhor por todas as graças, por todas as bênçãos, por todos os sinais que eu vi e mesmo que eu não tenha visto ao longo do dia, mas só em o Senhor ter me dado a graça de viver este dia, de ter amanhecido e chegado agora à noite, ver a noite, vir toda, tudo criado para mim, tudo bom Deus criou e dispôs para mim e para nós. É a graça do amor divino para conosco. E o nosso louvor, a nossa ação de graças continua, a nossa ação de graças que perdure todo o resto dessa noite, todo o dia de amanhã, agradecendo a nosso Senhor e em súplica a Nossa Senhora, para que ela nos ensine a amar, para que ela nos ensine a perdoar, para que ela nos ensine a termos o nosso coração voltado e inclinado para o Senhor. E vamos continuar nesse nosso movimento de oração, nesse nosso movimento de intercessão e, sobretudo, quando nós nos inclinamos à graça de Deus, ao amor de Deus, naturalmente o Senhor nos dá a graça de rezarmos, de oferecermos a nossa vida, a nossa oração, as nossas ave-marias, as nossas preces pelos outros. E que grande obra de caridade, como diz a Sagrada Escritura, rezar pelos outros, pedir pelos outros, suplicar pelos outros. Então, nosso Senhor nos dá, através de Nossa Senhora,
todas essas graças e muito mais, como diz São Paulo, muito mais do que ousamos pedir. E vamos aí agora ouvir as nossas intenções para esse santo texto de hoje e aquelas que estão em nossos corações e já depositados dentro do coração de Nossa Mãe Santíssima. Boa noite para todos. Agradecemos a participação de cada um no nosso Facebook. E vamos oferecer este santo texto por Aloísio e Luana, pela saúde de Divina Aparecida, por Alessandra e Suelen, pela saúde de Maria Aldenira, pelo dom da vida de João Lucas, pela saúde de Marcos, por Marilda, por Daniele, por Osvaldo, João Raimundo, por Pedro Lucas, Clarice, pela cura de Francisquinha, pela conversão de Álvaro Neto, Gabriel, pela alma de Antônio, pela intenção de João Freitas, pela saúde de Henrique, que se encontra no hospital, por Magali, Urbano Medeiros, pela alma de Dinda, por um emprego para Luciano, pelo padre Rodney, por todos que estão na Síria, pela saúde de Juan, William, Paulo, Helena, Antônio Carlos, pelos cristãos perseguidos, pelas vocações, por toda a Igreja e pelas intenções do Imaculado Coração de Maria. Então, meus irmãos, vamos com todas essas intenções, com aquelas que estão em nossos corações, recitarmos o nosso santo texto de hoje com fé, com amor, piedade e devoção, pedindo a Nossa Senhora que nos abençoe, que nos conceda a sua paz, que erga a sua mão virginal para nos abençoar e alcançar do seu Filho Jesus a paz para os nossos corações, todas as graças de que nós necessitamos, materiais e espirituais, e mais ainda, pedindo a Nossa Senhora que ela nos cubra com o seu manto maternal, o nosso Brasil, a humanidade. Que os corações dos homens, como os santos anjos cantaram no nascimento do menino Jesus, glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por ele amado, que os santos anjos tragam a paz celeste aos nossos corações, às nossas famílias, para o nosso Brasil, para o mundo. E com essas intenções, as que estão em nossos corações, iniciemos. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. E hoje nós vamos contemplar os mistérios gozosos. No primeiro mistério gozoso, nós vamos contemplar o anúncio do arcanjo à Nossa Senhora. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. E vamos, durante esse mês, que é o mês do Santo Rosário, o mês de Nossa Senhora do Santíssimo Rosário, me vem muito forte para vamos fazer um propósito com Nossa Senhora. De ao menos durante esse mês, Nossa Senhora não nos pede todos os dias, mas durante o mês, ensinarmos uma pessoa que não sabe rezar o terço a rezar o Santo Terço. Ensinarmos uma pessoa que não sabe recitar as Ave Marias com o terço, ensiná-la a recitar o Santo Terço. Muitas vezes essa pessoa mora do meu lado, convive comigo, ou eu a vejo todos os dias e eu não sei que ela não sabe rezar o terço. Ou então irmos a lugares públicos, hospitais, outros lugares,
ensinar ou rezar o Santo Terço com alguém que não sabe, com alguém que Nossa Senhora vai nos indicar para que possamos ensinar a rezarmos o Santo Terço e assim propagar esta piedosa devoção, tão querida a Nossa Mãe do Céu, e mais ainda fazer com que a pessoa que não sabe a recitar o Santo Terço, rezando o Santo Terço, receba muitas graças de Nossa Senhora. Ou, quem sabe, a sua salvação está passando por aí, por essa simples devoção, rezar o Santo Terço todos os dias. E nesse segundo mistério, nós vamos contemplar a visitação de Nossa Senhora, a sua prima Santa Isabel. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. E também Nossa Senhora nos convida para que, não tão somente durante esse mês do Santíssimo Rosário, que é o mês de Nossa Senhora do Rosário, mas podemos fazer durante, ao longo de todo o ano. Nossa Senhora nos convida e nos enche de coragem também. A você que mora aí no seu prédio, no seu condomínio, na sua rua, convide quem quiser, não obrigue. Faça o convite, como Nossa Senhora, a Senhora da Humildade, ela faria, para recitar o Santo Terço ao menos uma vez por semana, aí no seu condomínio, no seu prédio, na sua rua. Reúna os seus vizinhos, mesmo que tenha só dois,
mas reze. Reze o texto. Nossa Senhora nos disse na mensagem que liamos antes, no início, estamos rezando pouco. E podemos ensinar os outros a rezar. Ensinar os outros a rezar e a colaborarmos com Nossa Senhora, para que assim possamos fazer esta corrente santa de oração, unidos a Nossa Senhora. A você também aí no seu trabalho, no momento do intervalo, faça o convite, não obrigue a ninguém. Não, nós não obrigamos. Convide, como Nossa Senhora, amorosamente, quem quiser, mesmo que tenha só dois, a recitar o Santo Texto. Isso fará tão grandioso bem que nós não temos noção em estarmos unidos com esta santa cadeia, pedindo a paz, pedindo as graças para as nossas famílias, para o nosso Brasil, para o mundo, a nossa Mãe do Céu. Como em outras mensagens, ela suplica a nós, ajudem-me com a vossa oração, para que ela possa pedir ao seu Filho todas as graças que nós necessitamos. Então, nesse terceiro mistério gozoso, nós vamos contemplar o nascimento do menino Jesus na pobre grutinha em Belém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nesse quarto mistério que vamos contemplar, a apresentação do menino Jesus, vamos oferecer de modo particular pelos nossos políticos, os nossos governantes, aqueles que assumirão os seus cargos políticos, para que
O Espírito Santo os ilumine, que eles pensem no bem comum, que eles pensem e usem de caridade para com o povo de Deus, e sejam iluminados pelo Espírito Santo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nesse quinto e último mistério, nós vamos contemplar a perca e o reencontro do menino Jesus no templo por 3 dias, por Nossa Senhora e São José. Vamos, nesse quinto e último mistério, rezar de modo particular, agradecendo. Agora não vamos pedir nenhuma graça para nós, vamos agradecer. Agradecer a Nosso Senhor por Ele nos ter dado Nossa Senhora como mãe. Por termos com quem contar, por termos a quem pedir, se está difícil a situação, se a causa está difícil, se a situação em que eu vivo ou no momento que eu tenho essa situação em mãos está complicada, eu tenho a quem recorrer. Eu tenho uma mãe a quem pedir. Então vamos agradecer a Nosso Senhor por nos ter dado Nossa Senhora como mãe, por termos mãe, por termos pai e mãe, por sermos filhos e filhos amados, por sermos filhos e filhos queridos. Como ela nos dizia na mensagem que liamos no início, por recitarmos esse texto com alegria de coração, por termos uma mãe. E com essa alegria, recitemos.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, por todos os séculos dos séculos. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Santa Mãe de Deus, derramai sobre a humanidade inteira as graças eficazes da vossa chama de amor, agora e na hora de nossa morte. Amém. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo do vosso poderoso amparo, e para mais vos agradarmos, vos saudamos com a Salve Rainha. Salve, ó Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Rogai por nós, nossa e Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. E vamos agora pedir a Nossa Senhora que erga sua mão virginal e maternal para nos abençoar, para derramar sobre nós a sua paz, ela que é a Rainha da Paz, ela que é o nosso consolo, o nosso refúgio, onde nós nos abrigamos com toda confiança, como filho que literalmente se joga nos braços de sua mãe. Peçamos, pois, a bênção de Nossa Mãe do Céu. Dá-nos a bênção, ó Virgem Mãe, penhor seguro do sumo bem,
dá-nos a bênção. Ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem, Penhor seguro do sumo bem. E obrigado, Mãe Santíssima, por vosso carinho maternal, por vosso cuidado, pela vossa proteção maternal para conosco, vossos filhos, vossas filhas. Então, bem, meus irmãos, chegando mais a um finzinho do nosso programa de hoje, Rosário de Maria, e como nós sentimos, creio que como eu, você também sente essa alegria no coração de ser filho, filho de Nosso Senhor, filho de Nossa Senhora, como ela nos disse na mensagem, quem reza com alegria, quem pede, Nossa Senhora dá. Nossa Senhora agracia com o seu dom, com a sua bênção de mãe, essa bênção que nos torna filhos. E daí a nossa alegria de filhos de Deus. Só antes de apresentar aqui as nossas agendas desse ano, queria partilhar uma coisinha com vocês. Eu gosto muito de pensar e meditar no Santo Evangelho das Bodas de Caná, quando Nossa Senhora intercede junto ao seu filho, Nosso Senhor Jesus, pelos noivos que não têm vinho. Aí quando Jesus faz o milagre, o vinho já está ali, o mestre Sala experimenta a prova, que é o vinho melhor. Aí eu gosto de pensar que Nossa Senhora vai dançar, que Nossa Senhora vai se alegrar também com os noivos e com toda a família que ela estava ali cuidando de tudo e atenta a tudo. Agora ela se alegra, dança e canta junto com todos, pois eles têm o vinho. Imagino também que na nossa vida, e creio sem sombra de dúvida, que ela também faz assim conosco. Se nós estamos felizes, é porque ela nos dá a graça da alegria, do seu carinho e da sua proteção para conosco, vossos filhinhos e as filhinhas dela. Então, queria apresentar aqui para vocês, meus queridos irmãos, as nossas agendas desse ano. Se você ainda não conhece, vamos apresentar aqui para você os nossos diários espirituais, aqui que você pode acompanhar o Santo Evangelho todos os dias, fazer suas anotações, não é? E ter aí o seu diário espiritual para você, para acompanhar todos os dias ao longo do ano. Então, aqui estão as capas: São Miguel, Santíssimo Sacramento, Jesus Misericordioso, para você que é devoto de Jesus Misericordioso, Santa Teresinha do Menino Jesus, que celebramos agora dia 1º de outubro, não é? Para você que é devoto de Santa Teresinha, a do Sagrado Coração de Jesus, você que é devoto do Sagrado Coração de Jesus, temos algumas opções para você escolher. Menino Jesus, aqui, você que é devoto do Menino Jesus, devota do Menino Jesus. E aqui, por fim, o Imaculado Coração da Virgem Maria de Fátima. Por fim, como ela vai dizer lá em Fátima, o meu coração imaculado triunfará. Como nós pedimos, como nós suplicamos aí as bênçãos de Nossa Senhora, e que triunfe o seu coração imaculado sobre nós, sobre o mundo, sobre toda a humanidade. Então, aqui estão os nossos diários espirituais desse ano. Fica aí o convite para você passar nas nossas livrarias do centro, aldeota, ou se você quiser vir aqui no nosso instituto para adquirir a sua e assim nos ajudar o nosso instituto, nos ajudar do modo como você puder, comprando a agenda, comprando alguma rifa que nós temos agora também, a rifa de Nossa Senhora Rosa Mística, ou nos ajudando da maneira como você puder. Também já suplicando aí se você pode ou conhece alguém que possa nos ajudar com a manutenção aqui do nosso estúdio para que todos os dias possamos rezar juntos, um irmão ou uma irmã com você aí na sua casa, que tudo chegue direitinho, a voz, o áudio. Então deve aparecer aí na telinha como você pode nos ajudar. E também queria convidar, já se você ainda não sabe, anote aí na sua agenda, no dia 12 de outubro agora, dia de Nossa Senhora Aparecida, aqui mesmo no nosso instituto vai haver um jantar show, não é? Inicia às 16h45 com a Santa Missa, vai ter um momento musical com Nossa Madre Kelly, depois o jantar.
tudo realizado aqui mesmo no nosso Instituto. Então, anote aí na sua agenda, veja aí as possibilidades, dia 12 de outubro, agora próximo. E também queria agradecer a você que nos acompanhou, que rezou conosco aí por meio das redes sociais, Facebook, fanpage, Twitter, YouTube, Instagram. Deus os abençoe. Tenham todos uma santa noite cheia da alegria de Nosso Senhor e de Nossa Senhora. E até amanhã, se Deus quiser.